Olá, Sergipe, boa tarde. Pela Copa Governador do Estado, o São Domingos recebeu Itabaiana e deixou escapar a vitória nos últimos minutos. Veja como foi o empate em 2-2. O São Domingos tem pressa. Aos 3 minutos, André Saúde de pé direito abre o placar. São Domingos 1-0. O tricolor da Serra tenta uma reação, mas sem sucesso. Do outro lado, Nivaldo de cabeça ameaça ampliar. O Itabaiana quer o gol a todo custo. Capela tenta surpreender com um chute, mas não estava com uma boa pontaria. Em mais uma boa chance para o São Domingos, Nivaldo fica cara a cara com o gol e é atrapalhado pela zaga tricolor. Nervoso, o time do Itabaiana não consegue converter as jogadas em gols. Por outro lado, Neto dá um show de boas defesas ao se livrar 3 vezes de Nivaldo e outra de André Saúde. Os ataques preocupam o técnico do Itabaiana, José Ferreira. E em seguida, vê Luciano Baiano quase mandar uma cabeçada para o gol. No segundo tempo, 1 minuto de silêncio pela morte da irmã, do cunhado e da sobrinha de Beto Silveira, gerente de futebol do Itabaiana. Os 3 foram vítimas de um acidente automobilístico na madrugada de domingo, próximo a Cristinápolis. Com a bola de volta ao jogo, o Itabaiana demonstra que veio decidido a mudar o placar. Depois pressiona 1, 2... 3 vezes. No contra-ataque do São Domingos, Almir derruba Nivaldo na área. A arbitragem marca pênalti. André Saúde bate e amplia. São Domingos 2-0 com direito a dancinha e tudo. Pouco tempo depois, Buiú chega querendo mais um. Itabaiana reage. Ivan não segura ataque tricolor. É o primeiro de Itabaiana, marcado por Hermínio. E o time tricolor segue no embalo e Mazinho, de primeira, empata. Final, São Domingos 2, Itabaiana também 2. A equipe entrou um pouco sonolenta no jogo. A equipe dele soube aproveitar a oportunidade e conseguiu fazer 2 gols. Dificultou o nosso trabalho, mas a equipe teve força. Conseguimos empatar, mas já era tarde. Faltou mais um pouco da atenção, né? Da equipe toda, né? Agora é pensar no próximo jogo. Põe a equipe do Sergipe, que é o jogo da classificação, para que nós possamos conseguir a vitória. Com esse empate, o São Domingos segue na liderança do segundo turno da Copa Governador do Estado com 4 pontos. O Itabaiana tem 2, o Sergipe 1 ponto e o Confiança ainda não marcou nesta fase. Na próxima quinta-feira, o clássico Sergipe Confiança encerra a segunda rodada do segundo turno da Copa Governador do Estado. O jogo está marcado para as 20h30 da noite no Batistão.